Bom dia, pessoal, boa tarde, boa noite, na paz do Senhor. Hoje nós estamos iniciando um projeto aqui na nossa igreja e esse projeto visa a substituição do nosso som. Nós temos um som aqui com aproximadamente 15 anos de funcionamento e agora nós vamos estar partindo para a substituição dele. Vou virar a câmera aqui. Essa é a nossa igreja. Já comecei a desmontar e aí no percurso aqui decidi gravar para vocês, porque acho que é importante esse compartilhamento de experiências, né? Nossa igreja aqui, ela contava com essas duas caixas aqui no fundo. De PA aqui nós temos essas duas, mais duas, 4. O retorno lá em cima, 5, né? Essa mesa aqui é uma adaptação em um cubo de contrabaixo com um tweeter. Nós utilizamos ela para a bateria eletrônica e o contrabaixo. Como eu disse, já estou desmontando algumas coisas, né? Já tirei bastante fio. Visivelmente não é muito agradável, mas agora nós estamos partindo para algo mais clean, mais limpo. Essa aqui é a nossa bateria, esse aqui é o nosso som, que será substituído. Nós vamos usar a mesa, os equalizadores. As potências vão sair porque nós estamos migrando para as caixas ativas da Yamaha, modelo DBR10. Nós vamos colocar, né, para você ver, já tirei muita coisa, né, que ficava um emaranhado, né, de fios para fazer a ligação da mesa para as potências. A ideia aqui é o seguinte: colocar duas caixas Yamaha DBR10 em fly, né? Uma aqui nesse rumo, outra neste rumo, certo? Então vai ficar duas caixas PA. De retorno vão ficar 2 retornos no chão, tendo em vista que o nosso púlpito é bem baixo, aproximadamente 40 centímetros de altura, então vai ficar 2 retornos no chão. Para atender tanto quem canta, quem dá a saudação, quanto quem vai estar ministrando. E um retorno também DBR10 da Yamaha, nós vamos colocar aqui nessa região um retorno aqui para os músicos. Então vai ficar um retorno aqui e mais 2 retornos aqui, né, atendendo a parte do púlpito e dos louvores. Vão nos acompanhando. Já digo que não é necessário se inscrever no canal, até porque é só uma experiência. Esse canal não tem como objetivo algum, né, de monetizar, de obter algum lucro, não. É só uma troca de experiências mesmo, né? Já compartilhei nesse canal meu várias coisas, né, aleatórias, e essa é mais uma, né? A caixinha tá aqui. Eu ia fazer o teste com ela, né, para vocês, mas o pessoal está mexendo nos ar-condicionado, vão fazer a higienização dos ar-condicionados, vão estar trocando uma calha da igreja, então nós estamos sem energia. Mas nos acompanhe aí, eu espero que essa experiência possa trazer à luz alguma ideia, né, para quem precisa aí, tá bom? Deus abençoe. Não sou experiente, né, eu estou contando com a assessoria aí do Luiz e vamos ver como vai sair, né? A expectativa é que essas caixas atendam plenamente a gente aqui, né? Não tem subwoofer por enquanto, não tem subgrave, né? Mas nós vamos ver a necessidade. Se necessário for, nós estaremos comprando um subgrave para atender. Mas a nossa igreja aqui é pequena, ela é 8 por 15, salvo engano. Tá bom, pessoal? Deus abençoe. O que eu conseguir explicar, eu vou explicando, né? Se não, fica só com as imagens. E vamos.
vai acabando de desmontar aqui o gabinete. Nós vamos lixar, pintar, deixar secar e partir para uma reforminha básica aqui, tá bom? Eu gravei algum pouquinho aí, é muita coisa, é muito demorado, é muito fio para tirar, mas depois a gente volta, viu? Valeu, até mais. Ó, moço, pensa o tanto de gambiarra, misericórdia. Bom, meus irmãos, nós já desmontamos aqui a nossa mesa, os equalizadores, alguns cabos aqui, né? E aí o pessoal já tá mexendo aqui no ar-condicionado. As caixas já foram pro ponto de culto, o solar nobre. A potência também já foi, né? Aqui restou uns lixinhos aqui. E agora vamos fazer o seguinte. Agora nós vamos dar um grau nesse rack, fazer uma limpeza, dar uma lixadinha, pintar tudo de preto, deixar tudo mais organizado. E aí eu vou filmando por etapa para não cansar vocês também, né? E é muito trabalho, né? É uma baguncinha. As caixas novas, já fiz um testezinho com ela aqui, top demais. Olha o barulho. Passou o barulho. Então é isso aí, pessoal. Eu vou filmando pedacinho por pedacinho, porque eu não sou youtuber, né? Só tô filmando para fins de conhecimento e eu quero dar mais prioridade na montagem do que na desmontagem, né? Então é isso aí, vocês ficam com Deus e acabou o vídeo não. Vai passar mais pedacinhos e pedacinhos aí, tá bom, pessoal? Ó, já antecipo aqui que é um vídeo bem amador, né? Como eu sempre falo nos meus vídeos, não é nada profissional, então é só para conhecimento, né? Apenas para tirar algumas dúvidas, né? Entretenimento um pouco, mas assim, o meu objetivo aqui não é like, o meu objetivo aqui não é inscritos, amém? Até porque aqui é a casa de Deus, é a obra de Deus, então não se preocupe em se inscrever, não se preocupe em deixar like, não se preocupe em comentar, apenas curte aí, né, a transformação aí da sonoplastia da nossa congregação. Esqueci de falar para vocês, né, que é a Assembleia de Deus, Ministério Jussarense Madureira, aqui na congregação do Jardim Canaã. Tá aí, ainda tem que tirar essas bênçãos aqui, ó, essas duas aqui ainda. Segura aí, tem mais. Continua. Vamos aí. Tirou o ar-condicionado já. Os irmãos estão aqui tentando arrancar o fio. Irmão Kleber. Irmão Sinomar.